Como pode saber que a gente não tem futuro? Com o primeiro beijo, eu sei o que vai acontecer. Os momentos bons e os ruins. Se eu tivesse o seu dom, eu montaria um show na Gran Via com 15% de desconto pra sua cesta. Sabe que não funciona assim. Quando você conhece alguém, não nota se tem uma conexão? Sim, mas o problema é que eu sempre me engano. Eu nunca. No primeiro encontro? No primeiro beijo. Você entende de mulheres, né? Entendo. Mas da Lúcia, não. Eu tô apaixonado pela namorada do meu melhor amigo. Cara, que mancada, hein? A gente se beijou na noite do jantar com a Esther. Nessa noite a gente tava junto. Foi sem querer. E eu vi. É ela. É a mulher da minha vida, Beto.